Eta kulturas, hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura. E o acesso aos cabos da vila devido aos trabalhos que decorrem no sentido Amador Algés, com corte da via de Reis. A cruz para o ponto 25 de Abril e no acesso sul, paragens na A2, desde a Baixa na A2 e no centro da cidade, devido às marchas, já não é possível circular na Avenida da Liberdade. Eta laneratze programen bidez. Milha da sua filha. É assim, o meu cabelo já foi à minha frente. Já está a marchar. Boa viagem, Billy Eilish. Rádio Comercial.